fazer gostar de você. Eu sou diretora da escola de Santo de Santo. E felicidade maior nesse mundo não há. Já fui convidada para ser estrela do nosso cinema. Ser estrela é bem fácil, sair do Estácio é que é. Fugir do problema. Você tem vontade e eu abandone o largo do estado pra ser a rainha de um grande palácio e dar um banquete uma vez por semana. Nasci no estado, não posso mudar minha mata de sangue. Você pode ver que Palmeira do Mangue não vive na areia de Copacabana.